Aí, ó. Demir vai subir, cara. Dá uma passeada no céu de... Foi te embora, tô em bala. Caralho. Ah. Terceira, quarta vez. Ih, subiu nas árvores. Muito ruim, mas Liso também aqui. Filma eu, Vaidere. Eu tô aqui em cima, ó. É isso aí, esse play. Olha aí, não. A moto rolou, eu não rodo. Cruzeiro do Oeste. Esse é espichado, meu Deus, Deus do livro. Vai, espichado! Vai, espichado! Vai, espichado! Esse é doido, menino. Vai, roia. Meu Deus do céu, tal do Rui, eu vou falar pra você. Ó, ele falou assim, ó, vai vou fazer. Como é que passa, pô? Ele falou assim, ó, vou fazer o passadorzinho aqui, ó, pras motinhas mais fracas passar aqui, ó. O negócio é passar aqui, ó. Bem aqui no meio aqui, ó. Lá e tem naquela cerca, ela tira daquela cerca. Mas se não tiver um alicatinho, é pra quebrar. Hã? Dá pra quebrar sim. Mas lá tem que ter um alicatinho pra apertar, entendeu? Saiu, saiu, apenas saiu. Vem! Manda mais forte, Eder. Só voltou de novo. Manda mais forte que você sobe. Okay.
dar peso nela. Viu? Eu sou finado, né? Só do pé, não tem só. É tudo falta de pé. O negócio que não é louco. Ô Fábio lá arroiando! Ê, Fábio 08! Faltou motor, hein? Será? Padeiro tá que tá maciota aí, ó, pra quem tem medo de clima seco. Tem que treinar com a poeira mesmo, cara. Ó, show de bola. Ó, Duzinho tá que tá. Ó, 08. Ah, 08, aprendeu agora. Bom, beleza? Aprendeu, né? Lá vem o Barba agora, hein? Agora é o pantufa, hein? Fernandinho agora. Agora vem o pantufo. Do Oeste. Esse é espichado mesmo, entendeu?